A oeste da sua posição atual tem um helicóptero hostil. Tomamos objetivo Bravo. Prioridade na defesa deste objetivo. Logo ao sul da sua localização, parece haver um helicóptero hostil. Protejam esse objetivo. Parece haver um tanque inimigo ao norte da sua localização. Atenção, o objetivo Alfa está neutralizado. Ao sul da sua localização, parece haver um helicóptero inimigo. Deixa eu cuidar disso aí. Atenção, o objetivo Charlie está sob nosso controle. A oeste da sua posição atual tem um helicóptero inimigo. Este é o objetivo que vocês devem defender. Logo a leste de onde você está, parece haver uma unidade hostil antitanque. Neutralizamos o objetivo Alfa. Defendam este objetivo, custe o que custar.
pessoal. Da sua localização. Este objetivo.